Boa noite a todos. Estou aqui dando aquele confere no celular, se está tudo direitinho, está tudo legal. Muito bem. Vamos lá, vamos dar uma olhada no trabalho de Joseph Israels. Joseph Israels. Israels, Israels é uma, o cara é uma fera. Deixa eu só ver aqui se está tudo certo. Peraí. Vamos com calma. Aqui, papapá, tudo certo. Muito bem. É isso aí. Bom, eu fui influenciado diretamente por Van Gogh. Sou uma pessoa que sou realmente um apreciador da carreira e da história de Van Gogh. Eu e milhões de pessoas mundo afora. Estou com um cucurutuzinho aqui. Acho que é só o fundo que está dando esse negócio. Deixa para lá. Fiquei com dois cucurutos. Bom, além de ser um apreciador de Van Gogh, eu fui influenciado pelo Van Gogh. E, sendo assim, li muito sobre Van Gogh já na minha vida. E algumas coisas a gente lê rápido, né? Sem prestar devida atenção, aquela atenção melhor que deveria ser dada, né? Mas tudo bem, isso acontece. E agora eu estou relendo toda segunda-feira Cartas a Tell. E o Van Gogh, bom, estou lendo Cartas a Tell e estou lendo a biografia mais recente do Van Gogh, que é um cara massa desse tamanho. E o Van Gogh foi influenciado por vários artistas. Ele cita os artistas. Inclusive, eu nem sabia, o Van Gogh trabalhou na loja de pinturas que era do tio Sant, o tio que ele tinha, que trabalhava com reproduções, etc. Inclusive originais também. E o Van Gogh teve contato direto com muitos artistas naquele meado de século XIX, no meio do século XIX ali. E um dos artistas que ele admirava, ele fala no Cartas a Tell, que é o livro do Van Gogh, compilação das cartas do Van Gogh, um dos livros que ele mais, um dos artistas que ele cita muito e que ele admira muito, é o Joseph Israels. O Joseph Israels é um cara que muita gente não conhece tanto ele, mas ele foi um cara muito importante, é um holandês, né? Neerlandês, né? E pintor de cenas de pintura de gênero, né? E também de paisagem, né? E o Israels, Joseph Israels, ele fez parte de uma escola muito importante que teve na Holanda, nos Países Baixos, a chamada Escola de Haia, né? Na região dos Países Baixos. E foi uma escola que durou bastante tempo, funcionou mais ou menos. Escola é como um movimento, como uma maneira de pensar, né? Por isso que chama escola, não é que fosse uma escola de aprender a pintura. Mas eles, quando você cria uma escola, né, cria um estilo, cria uma maneira de pensar, né, eles justamente estavam sendo contra aquele realismo, pelo realismo, pelo naturalismo, pura e simplesmente. Eles se inspiravam muito na outra escola, que é muito conhecida, mais conhecida até que a de Haia, e que eu já falei aqui algumas vezes, que é a escola de Barbizon, né? Onde os artistas de Barbizon, e aí a gente tem alguns artistas bastante conhecidos, talvez o Millet seja um deles mais conhecidos, eles procuravam pintar ao ar livre, né? Eles começaram a trazer essa ideia de ir para fora, não ficar no estúdio pensando e buscando um realismo numa coisa que não era real.
cara não está na realidade, ele está dentro do ateliê fazendo. Eles queriam. E com isso, pintar as pessoas do povo, as pessoas que estavam ali na frente. Em Barbizon, tinha muita cena campestre, uma região do interior ali da França, né? E a escola de Haia se inspirou muito. Joseph Israels era participante da escola de Haia. E ele e muitos outros, a escola de Haia é uma escola grande, né? O Van Gogh cita alguns, não, Matisse, Maris, né? Além do próprio Joseph Israels, que a gente vai ver hoje alguns trabalhinhos dele. Enfim, tem uma série de artistas muito conhecidos, realmente, da escola de Haia. Mas não tão conhecidos da gente. Mas quem lê com atenção o Cartas a Tell pode perceber que realmente o Van Gogh fala com uma consciência muito grande, porque ele manipulava as reproduções ou até os originais, preparava isso, fazia toda essa parte. Ele não faz tudo ali na Goupil, né? A loja que veio de Paris. E em sociedade com o tio dele, o tio Vincent, tio Saint. Enfim. Vamos ver então agora um pouco do Joseph Israels, da escola de Haia, que foi uma pessoa que encantou muito Van Gogh. E a gente vai ver que são pinturas que têm um quê de academicismo, mas eles estão se libertando cada vez mais, e não à toa. Quando as tonalidades deles eram mais acinzentadas no início, algumas pinturas eu não tenho data, não consegui data do Israel. Mas aos poucos vai se tonalizando um pouco mais. Por quê? Porque surge o impressionismo, né? Isso muda tudo. Vamos lá. Vou dar uma conhecida, uma pesquisada nisso aqui, né? Olha que linda a cena. O Israels era um cara que pintava pessoas comuns, no cotidiano. Você vê que não tem muito. Assim, ele, com certeza, é uma pessoa que era um artista que trabalhava o realismo, né? Mas ele não. É uma cena de uma moça fazendo trabalho de serzida, trabalho de costura na sentada, é uma cena cotidiana. Não tem mais Napoleão atravessando os Alpes, não tem mais Saturno devorando seus filhos, não. Acabou, não tem isso. Olha o que que tem. Tem essa moça aí, calmamente costurando. Uma menina praticamente, né? Costurando um pano lá, uma roupa, né? Detalhezinho aqui, o único detalhe de cor mesmo, assim, é mais saturado, é essa tulipinha aqui atrás, percebe? Tem aqui quase uma micronatureza morta, aqui um vasinho, etc. E mais nada. Bem, bastante econômico, né? Composição básica, estrutural, simples. Centralizou aqui, botou um pouco mais à esquerda a menina costurando e acabou a moça, né? Ela tá com o pezinho no banquinho aqui, ó. E não tem muito segredo. Tem uma execução primorosa, claro que tem um cuidado no piso, né? Você vê que as lajes aqui do piso são pintadas, assim, um cuidado. Já está com muito craquelê a pintura, não? Pintura a óleo, não? Esse é o Joseph Israel. Essas pinturas não têm data. Olha como essa aqui. Essa aqui é mais conhecida, né? Uma pintura até conhecida, né? A gente pode perceber que ele utilizava um ambiente parecido do que ele do outro. Olha só, vou botar o outro aqui em cima. Olha aqui. É meio o mesmo lugar, percebe? Olha só esses azulejos. Pode ser que seja na casa dele. Olha só esses azulejos. Vou dar uma olhada. Ó, chega bem perto dos azulejos. Tá vendo esse padrão aqui, meio triangular, meio alguma coisa assim? Agora vamos lá no outro. Olha aqui.
Percebe que tem aqui uma coisa? Também não tenho data dessa pintura. Uma pintura que está mais bem conservada e com a técnica mais rebuscada, talvez, onde ele procura maior definição aqui. Né? Os detalhes anatômicos aqui do pé da moça. Uma papinha morninha. Você vê que tem um aquecedor aqui, uma vela, que ela bota aqui e fica quentinha para o neném. Pintura de gênero, quer dizer, é um momento você saber como é que era a casa de uma camponesa, a pessoa do campo, naquele tempo. Era assim, uma coisa simples, pessoa descalça, sem muito. Esse era o dia a dia. Observando os móveis bem torneados e simples também, tudo muito simples. Aqui, mesma coisa. Também uma pessoa simples do povo. Aqui a gente consegue perceber uma tentativa, uma coisa mais dramática. A gente pode notar que nessa pintura, com essa luminosidade que ele coloca, e talvez o movimento do homem que está de mão dada, segurando a bebezinha de mão dada com o menino, que olha para ele com alguma atenção, ele cria esse movimento. Veja que eles estão no cemitério, percebe? Uma cruz aqui. Isso me parece um cemitério. Deixa eu ver aqui no fundo. Percebe que tem umas. Um pouco tenso esse quadro, realmente, do Israel. Olha o detalhe desse quadro, que eu acho importante. Peguei um quadro de altíssima resolução para a gente poder olhar de perto. Como é que era a pintura dele? Olha aqui, ó. São duas meninas. A gente percebe que a pintura já é bem gestual, né? Assinatura dele aqui. Um leve empasto, uma despreocupação assim com a pincelada. Mas estão carregando um cesto, né? Com. Não sei o que seria isso aqui. O próprio Israel, a gente não tem tanta. A gente tem informação, dá para procurar e encontrar, mas. Olha aqui. É bonita a pintura, né? Não nos informa muito sobre o que é, mas é bonito. Ela tá, a outra maiorzinha está segurando também um feixe de. São pequenas trabalhadoras. Né? Naquele tempo, as crianças também colaboravam, enfim, trabalhavam no campo. Né? Isso aí que eu estou falando é 1800 e pouco, 1800 e, primeira metade do século XIX. Quando ele viveu, começou a pintar. Né? Olha só. A gente vê que é uma pintura bem singela, mas que tem um efeito interessante. Né? Essa aqui está fumando um cachimbo. Olha aqui. Bem, muito muito cinza, né? Muito
até mesmo as tonalidades acastanhadas, amarronzadas, elas não aparecem muito no espaço. Aqui ele deixou mais diluído um pouco o óleo. Ele não usou aquela pincelada grossa tanto, não. O único dado de cor é esse azul no braço dessa roupa aqui, dessa moça. E esses verdes leves. O resto é tudo uma tonalidade só, praticamente, com variações de claro e escuro. Percebe? Tudo é isso. Basicamente. Olha só. São cenas cotidianas. Né? Não à toa Van Gogh iria começar sua carreira por aí. Os comedores de batata nada mais são do que a cena dessas. Ele era tido como um pintor que foi muito conhecido, como se fosse um dos mais conhecidos pintores da Holanda, né? Mais respeitados da segunda metade do século XIX. Ele veio falecer no século XX mesmo. Josef Israels. Esse aqui é de 1903, um casamento judeu. Olha aí. Já tem a data. Um trabalho bem... Aqui, em 1903, o impressionismo já tinha acontecido, Van Gogh já tinha até falecido, e nós tínhamos já o modernismo saindo, botando as manguinhas de fora. E aqui... O Israel era tido como um pintor, enfim, bastante era considerado, mas ele era um pouco menos vanguardista, talvez quase nada vanguardista, pode-se dizer, se você pensar que daqui a pouco surge o Picasso, o Matisse, André Derain, todo o pessoal do modernismo, passando de passagem. Né? Mas é bonito o trabalho. E eu consigo entender Van Gogh aí nesse contexto. Menino, jovem, né? Admirando as gravuras de Josef Israels. A contribuição que ele teve para fazer para que o pós-impressionismo tivesse força foi incrível, pela influência que ele propiciou ao Van Gogh. Né? Aqui ele faz também, em 1902, os comedores de batatas. Pessoas simples, idosas, comendo batatas. Né? Uma coisa bem... básica mesmo, né? Mas Van Gogh já tinha pintado isso aí muitos anos antes. É uma temática que recorrente na história da arte, inclusive. Pessoas comendo batatas em volta de uma mesa. Né? Também uma denotação de que de uma certa pobreza, uma humildade, né? A pessoa comer batatas, né? Não tem um cardápio, uma variedade, né? São quatro pessoas em volta de uma mesa com um prato de batatas no meio. Né? Mas veja que bonito. As pinceladas são lindas, né? Ele trabalha lindamente as pinceladas. Muito bonito. E muito próximo, né, do que o Van Gogh fez antes, porque o conheceu. Incrível isso.
Ele viveu mais tempo que Van Gogh, né? O Israels, ele faleceu com 87 anos. Aí, os comedores de batatas de Joseph Israels. Em 1890, uma mãe cuidando de seus filhos. Também me passa uma ideia de que ele tenha feito esses trabalhos com a família dele, provavelmente, né? Tentando referências ou de pessoas próximas, porque é o mesmo lugar, aproximadamente, que ele pinta quase tudo que ele faz. Ele pinta daí, nesse lugar. Também está um quadro no estado bastante deplorável, bastante deplorável, não, bastante depauperado, vamos dizer assim, né? Estragadinho no quadro, cheio de craquelês, né? Chama-se craquelê, para quem não sabe. Assim. É quando a mistura da tinta com o diluente, solvente, enfim, não fica numa proporção muito boa e com o tempo ela racha. Vai ficando sólido, vai ficando bastante rígido e acaba rachando, né? Você vê que ele consegue passar a expressão do menininho, olhando fixo para alguma coisa, com uma mão, na mão tem algum outro objeto, um artefato que a gente não sabe qual seria. E ele olha bem fixo. E ele não tem o rigor de estar retinho. Você vê que ele deixa meio tortinho aqui na pincelada, e está tudo certo. Lá no fundo também, olha aqui. Ele bota uma leve, um cromatismo mínimo. Um verde muito singelo aqui, né? Você consegue ver a paisagem, né? Imaginar a paisagem. Bem interessante. E o pequenininho no colo, né? O pequenininho no colo dormindo, enquanto ela costura a roupa, porque a função era essa. Essa aqui é uma pintura muito interessante, muito triste também, chamada Sozinho no Mundo. A pessoa só tem um mínimo, né? A mulher deitada na cama, aparentemente doente, né? Com a impressão que está bem doente, inclusive um pouco descorada, né? E o homem sentado com as mãos no joelho, olhando para o além. Né? É um quadro realmente que me impressiona muito, esse quadro. E é sempre aquela coisa do gênero, pintura de gênero, pintura de gênero, pintura do cotidiano, está ali. Uma pessoa em desespero, né? Está desesperada. A outra, me parece que já está partindo, a senhora que está deitada. Uma quartinha de água, um copo d'água bem grande, inclusive, um copo grande de água. A janela aberta para entrar a luz. Um cesto levemente avermelhado aqui no cantinho, escondido atrás da cama, enfim. Mas a expressão que ele consegue colocar nesse homem, impressionante. Pena que a qualidade não está boa, mas a curvatura que o homem faz na espinha, você percebe pelo que ele desenha na frente. Você não vê a espinha dorsal nem as costas, mas você percebe que ele está levemente curvado, um pouco entretido, de alguma maneira, nos pensamentos e pensando algo como
e o futuro, e agora, como vai ser? Ele está nesse redemoinho de pensamentos. Muito expressivo, né? Isso aqui é uma beleza. Chama Nós Crescemos Velhos. A tradução, talvez, muito... tanto quanto livre demais, mas é muito interessante esse trabalho. Olha só que trabalho. Belíssima pintura, né? Senhor andando com sua bengalinha. Vê que ele não está nem muito preocupado. Ele fez um sombreado aqui, provavelmente, mas não fez um sombreado com muito... Aqui ele fez o sombreado mais forte, aqui ele não fez. Ele não tem muito essa preocupação de ser um acadêmico. Não, ele usa os conhecimentos que ele tem, as habilidades que ele adquire, os estudos que ele fez, porque, assim, é óbvio que ele estudou, né? Teve professores. Mas, de fato, ele não se dedicou a isso. Ele tem uma pintura que acaba sendo comparável, de alguma forma, ao estilo do Millet, ainda que não seja com temáticas tão rurais a princípio, né? Essa pintura pode ter um rio, pode ter um... Mas a pessoa é muito urbana, né? O local pode ser rural, mas o personagem principal é urbano. E, finalmente, um que eu acho lindo, de 72, bem do iníciozinho, Crianças no Mar. Olha que lindo. Que belezura. Essas crianças. Acho fantástico, realmente. Lindíssimo, né? De uma singeleza, como tudo que ele faz, na verdade. Mas esse aqui é leve. Esse aqui são quatro crianças brincando, lindas, né? Brincando no mar, com barquinho assim, assado, com galinha. A pequenininha segurando na blusa do mais velho, que tem a outra menorzinha no, nas costas, no cangote, né? Essa outra com as mãozinhas juntas, também olhando, a segunda, provavelmente, mais velha. E ao fundo, lá no fundo, alguns navios, né? Nuvens. É um quadro horizontal, que sugere uma coisa de contemplação, de placidez, e a gente percebe a técnica dele quando a gente vê o reflexo das crianças sendo um reflexo típico de mar, ou seja, não tem uma placidez de um lago onde o reflexo é quase de espelho, aí não, aí é um pouco misturado mesmo, e o mar tem essa tonalidade levemente esverdeada, né? Azulada, também refletindo o céu, um céu muito clarinho, mas azul, aberto, né? Ele tem o domínio técnico, pleno, total, absoluto, né? A gente sabe que ele tem, mas ele se liberta, ele não tem essa preocupação em ser totalmente. Olha aqui, ó. Totalmente, que lindo, né? O barquinho, olha aí. Uma gracinha. Fantástica, né? Muito bem, esse foi Joseph Israels. Uma maravilha, né? Como assim mostra a primeira pintura, por favor? Posso mostrar? Vou mostrar. Essa aqui, primeira pintura. Para quem queria ver, tá aí. Linda, né, Mia? Essa tela das crianças, eu também acho. Mas a Vera quer que eu mostre essa
pintura, por algum motivo, estou mostrando. Que belíssimo trabalho, né? Muito bem. Mostrei que quero terminar com as crianças, que acho que as crianças merecem. Crianças no mar. Olha aí. Lindezas. Sendo assim, a gente fica aqui com o Josef Israels. Que bom que vocês gostaram. Um artista incrível. Van Gogh também gostava, admirava muito ele. Justamente por essa maneira mais leve de lidar com a pintura, sem ser uma coisa rígida e pesada, como era um pouco antes. Esses caras da escola de Haia, no caso do Josef Israels, e no caso a escola de Barbizon, que foi inspiradora para a escola de Haia, esses caras que permitiram, né, esse movimento em direção ao impressionismo e ao pós-impressionismo. É isso, pessoal. Muito obrigado pela presença. Amanhã, para quem é do programa, eu vou mandar o cronograma de domingo, que a gente vai ter aquele encontro no domingo, né? Sei que tem muita gente aí assistindo no chat, então já vou avisando logo. Domingo tem que aparecer lá, né? Na hora, pá. E amanhã também, sexta-feira, é o último dia para quem quer me mandar o texto. É bom que mande até amanhã. E depois vai ficar enrolado no sábado. Sábado eu vou ficar de plantão, de 8 a meio-dia. Tá bom? Imagina, Mia. De nada. Tá bom? É isso aí, gente. É delicado, Sibeli falou. É delicado. Josef Israels é delicadíssimo. Vamos lá, então. Muito obrigado. Boa noite a todos. Até amanhã. Tchau, tchau.